Senhor presidente, senhoras e senhores, essa é uma casa muito frequentada por turistas, né? Inclusive uma parte dos deputados é bastante conhecido pelo turismo, né? Pouco presente aqui na casa. Mas, presidente, hoje pela manhã nós tivemos uma audiência pública da Comissão de Educação, da qual faço parte, comissão que é presidida pelo deputado Conte Bittencourt, e uma comissão que tem uma dinâmica muito interessante, porque todas as quartas-feiras essa comissão de educação faz uma audiência pública sobre diversos temas, todos evidentemente relacionados à educação. O tema de hoje da audiência pública, sempre com a presença da sociedade civil, sindicatos, professores e também do próprio Estado, a Secretaria de Educação, ou o FAETEC, ou as universidades, os órgãos, dependendo do tema da audiência, também o Estado sempre presente. Hoje o tema, deputada Inês, foi sobre a redução do tempo de sociologia e de filosofia. Deputada Inês, que também acompanha bastante a Comissão de Educação. A redução do tempo de filosofia e de sociologia no ensino médio contrariou bastante o conjunto de professores e de alunos. E nesse sentido, nós fizemos essa audiência hoje para tentarmos entender o porquê que o governo reduziu a carga, indo no sentido contrário do nosso desejo. Porque nós queremos o tempo inteiro um número maior de aulas, um número maior de cursos, o aluno mais tempo na escola, a escola se aproximando do horário integral, né, e não o aluno saindo mais cedo, tendo tempo vago, enfim, e há uma redução. Na explicação de hoje, o subsecretário Antônio Neto, que estava aqui representando, junto com outros profissionais da secretaria, mas representando aqui o secretário, disse que a redução dos tempos de filosofia e de sociologia atendia a uma necessidade de criar aulas de reforço de português e de matemática. Ou seja, você sacrifica uma determinada matéria para reforçar outra que evidentemente na sua carga horária não está dando conta. Essa justificativa me pareceu estranha, porque a aula de reforço de português e matemática nós não somos contrários, mas isso poderia acontecer para além da carga horária, que já é muito pequena. Por que que você tem que reduzir, tirar uma carga de uma matéria para colocar um reforço? E aí você olhando bem, presidente, o que está acontecendo com a educação pública, você começa a entender outras coisas que são mais complexas do que só o debate da carga horária de sociologia e de filosofia, e que eu quero dizer, sou frontalmente contrário à redução. É extremamente importante, como professor de história não poderia ser diferente, defendo a manutenção de uma carga, inclusive poderia ser maior, de sociologia e filosofia. Até porque, hoje, nos exames de vestibular, e até mesmo no Enem, a capacidade interpretativa do aluno é cada vez mais exigida. E é fundamental você ter matérias como a sociologia, a filosofia ampliada na grade escolar, para que o aluno tenha maior capacidade de entendimento. Mas não é essa a preocupação do governo do Estado. Quando o governo diz que vai reforçar a aula de português e matemática, essa é uma escolha política. Por quê? Porque, na verdade, está preocupado com o resultado do IDEB. A prova do IDEB é uma prova que só tem o conteúdo de português e de matemática. Então é por isso que há um reforço em sacrifício de outras matérias, porque precisa melhorar a nota. E hoje nós tivemos um momento lamentável, presidente, que o representante do governo disse: existe um fato, a educação do Rio está boa e nós temos que comemorar porque já estamos em 15º lugar no Brasil. Deputada Inês Pandeló, eu me recuso a achar aceitável a ideia de que o Rio de Janeiro tem que considerar motivo de comemoração o Estado do Rio ser o 15º colocado no IDEB. Primeiro que tem que haver todo um debate sobre o valor ou não do IDEB. Ele é muito questionável. Enquanto avaliação pedagógica, é muito questionável. Mas, independente disso, nós comemorarmos com a economia que tem o Rio de Janeiro, com a importância que tem o Rio de Janeiro, imaginar que estar em 15º lugar nacionalmente é motivo de orgulho, é motivo de propaganda para o gestor público, isso é inaceitável, isso é vergonhoso. Devia ter vergonha de dizer isso. Não precisa, porque piorar não dava, porque a gente estava em penúltimo, não sei que o Piauí fosse melhor do que o Rio de Janeiro, porque a gente estava em penúltimo lugar.
à frente apenas do Piauí. Então a gente chega a 15º, isso é motivo de orgulho para os gestores da educação pública do Rio de Janeiro. Isso é vergonhoso, isso é lamentável. E eu quero dizer, presidente, que na audiência de hoje, outras coisas acabaram ficando mais claras. Não é à toa que nós temos à frente da Secretaria de Educação um economista, alguém que entende finanças, tanto no governo do estado quanto no município do Rio de Janeiro. Há um projeto político, claro, que faz com que o gestor da educação não precise saber de educação, não precise ter pensamento pedagógico, não precise compreender do processo de aprendizagem. Basta que ele consiga ser um bom gestor com poucos recursos. Por isso que é um economista à frente da pasta da educação. Nada contra os economistas, mas é o mesmo modelo na Prefeitura do Rio de Janeiro, o mesmo modelo no governo do estado. Por quê? Vai investir pouco em educação e nós temos que conseguir alguns resultados, mesmo que enganosos. É por isso que a educação deixa de ser um espaço de ideias, a educação deixa de ser um espaço de saberes, a educação deixa de ser um espaço de reflexão, para ser um estado de contas, para que a gente possa, com pouco investimento do poder público, não ter um resultado tão vergonhoso. E aí passa a ser comemorativo o fato de estarmos em 15º lugar e não em penúltimo. E aí tem um dado que é fundamental, senhores, que diz respeito à lei de responsabilidade fiscal. Simplesmente, e eu já dei esse número aqui outras vezes, a receita corrente líquida do Rio de Janeiro foi de 40 bilhões de reais. 40 bilhões de reais receita corrente líquida. A despesa com pessoal foi de 11 bilhões. Isso significa que nós gastamos 28% da nossa receita corrente líquida com o pessoal. A lei de responsabilidade fiscal diz que o máximo que pode ser gasto, o deputado Giovanni está aqui, prefeito, sabe disso, é de 49%. Mas o limite prudencial, aquilo que a lei de responsabilidade fiscal indica como prudente de você gastar com a sua folha de pessoal, tenho certeza que será assim em Araruama, é de 46%. Nós gastamos 28%. Isso significa dizer que nós deixamos de investir 7 bilhões de reais na folha de pagamento de pessoal no estado do Rio de Janeiro. Então, há condição concreta de investir melhor na carreira dos professores. Há condição concreta, há dinheiro, o que não tem a vontade política para fazer com que o professor receba melhor. Mas não, ao contrário, hoje essa lógica da gestão movida pelo processo da economia e não da pedagogia libertadora, crítica, participativa, faz com que todas as decisões da Secretaria de Educação não sejam baseadas no diálogo com os professores. Essa redução da carga horária, ela hoje não foi fruto de um debate com os professores. Não foi, não houve esse debate. Os professores foram pegos de surpresa na mudança da carga horária. Então é uma relação autoritária, movida por um viés econômico e movida por um viés de propaganda que é enganosa, sem qualquer compromisso com a qualidade da educação pública do Rio de Janeiro. É uma vergonha o que hoje está acontecendo. Vamos entrar nas escolas, conversar com nossos alunos, para saber qual é o sentimento que eles estão tendo da educação pública. Vamos conversar com os professores e com os funcionários, para saber o que está acontecendo. Nenhum lugar, nenhum estado se desenvolve sem qualidade da educação e sem valorização dos seus profissionais de educação. E eles sequer têm diálogo hoje com a Secretaria de Educação. Isso ficou claro na audiência pública. E mais do que isso, hoje, quando nós abrimos os jornais, todos os senhores, tenho certeza absoluta, que leram os jornais de hoje, para concluir, presidente, professor com certificado. O professor vai ser submetido a uma prova, e dependendo do seu resultado, ele ganha um bônus para melhorar o seu salário. Isso é uma maldade, porque todos nós queremos ter mérito, todos nós queremos ter bons professores. Ninguém tem que ter medo do mérito a que será submetido. Agora, dizer que o salário, isso é a morte do plano de carreira, que nós lutamos tantos e tantos anos para que na educação tivéssemos um plano de carreira adequado.
Então agora você pega toda uma gestão pública que não teve um pingo de respeito aos professores e coloca sobre os professores a responsabilidade do que eles ganham. É uma perversidade, presidente. Então está dizendo, o professor, dependendo da nota que ele tirar na prova, ele vai ter um bônus de R$500. E o que não for bem na prova? É jogado aos leões, é queimado em praça pública, acontece o que com ele? E os anos e anos de pagamento de um salário pífio? E os anos e anos sem ter um plano de carreira decente? E a falta de investimento na capacitação desse professor? E o número de alunos em sala de aula? E a dupla regência que faz com que o professor tenha um tempo muito reduzido para poder se preparar? Isso fica na conta de quem? Fica na conta do professor, porque você desvia a responsabilidade do caos da educação para o professor. Então esse sistema de meritocracia é covarde com os educadores do Rio de Janeiro, porque o Estado e o governo não cumprem o seu papel diante da educação pública e agora faz uma propaganda de que o salário poderá ser muito melhor se o professor tiver mais mérito. O professor tem que ter mérito, o professor tem que ser evidentemente bem avaliado, mas com condições de trabalho adequada, com dignidade no seu exercício profissional, que ele não tem hoje. Então hoje ficou muito claro na audiência pública da Comissão de Educação que não há diálogo da Secretaria de Educação com os profissionais. As medidas são autoritárias, são centralizadoras e por isso que não à toa, tanto no município quanto no governo do estado, foram pessoas que não têm qualquer conhecimento maior sobre educação pública ou sobre projeto pedagógico, mas pessoas que vão estar tratando das contas públicas para poder fazer com que a gestão pública possa, mesmo com poucos recursos para a educação, apresentar algum resultado enganoso, como por exemplo o próprio IDEB. Então fica aqui o protesto, presidente, por uma lógica absolutamente perversa com os educadores, que lamentavelmente quem paga o preço disso somos nós, que queremos uma educação pública decente, de qualidade, com o mínimo de dignidade para todos os profissionais de educação. Obrigado.